Luciano ataca. Jaculino vai entrar. E Jaculino vai. Kaique defende. Luciano bate. Jaculino vai. E o tempo tá acabando. Vai. Luciano vai. Vamos. E vai. Boa! De ataque em cima de ataque, rapaz. Eu sei que vocês estão felizes, mas foi no alto. Foi no alto. Você tá falando? Foi no alto. Você tá com as duas paradas na mão. Não, eu...